Sejam bem-vindos ao canal Serra Acima. Sou a Suzana. Sou o Juliano. E hoje nós estamos indo para a Lagoa do Japonês. E mais um passeio aqui pelo Jalapão. Vem com a gente, Serra Acima. Terra pesado, chegamos à incrível Lagoa do Japonês. São 95 quilômetros de Ponte Alta de Tocantins até a Lagoa do Japonês, que fica localizado então no município de Pindorama do Tocantins. Para todos os valores de entrada, de almoço e de locação de equipamentos, sugiro que vocês consultem a Lagoa do Japonês. Vou deixar um link aqui embaixo na descrição. É altamente recomendado fazer reserva antecipada, pois há um limite no número de visitantes. Leve também sapatilhas de borracha ou alugue lá. As pedras podem causar ferimentos no seu pé. Além disso, os peixes podem mordiscar, o que pode incomodar algumas pessoas. Mais uma dica importante: não é permitido o uso de protetor solar e repelente. Um dos locais que gera interesse é a gruta, que fica à direita de quem chega. Pode-se ir até lá de barco ou nadando. Também tem uma tirolesa. Os valores são cobrados à parte, negociados no local. Da lagoa é de um azul deslumbrante. E atenção, se você estiver com criança ou não souber nadar, cuidado, tem pontos que a lagoa pode ter mais de 2 metros de profundidade. Há um restaurante que serve pratos e petiscos e também um bar com bebidas diversas. Nós provamos a carenha frita e uma deliciosa caipirinha com melado, muito boa. É conveniente fazer o pedido da refeição logo ao chegar, combinando o horário do almoço. Bem, a Lagoa do Japonês não estava no nosso roteiro, a gente não tinha encontrado informações sobre o lugar, mas logo que nós chegamos lá em Ponte Alta, a Daiane, da pousada Beira Rio, onde nós nos hospedamos, nos disse que era um lugar imperdível. Então a gente já se organizou para no dia seguinte ir para lá e, de fato, é deslumbrante, é magnífico.
Se você gostou desse vídeo, deixe lá o seu like, se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos que gostam de viajar, que gostam dessas aventuras. Fiquei com um pouco mais de imagem.